Bom dia, seu Vicente. Obrigado por ter me chamado aqui, viu? Eu queria muito ver isso aqui. Olha que bonito esse arroz, viu? A sardinha tá começando a comer. Quem que tá comendo já? A sardinha começou a comer. Ah, passarinho. Passarinhada aqui não sabe o que é arroz, mas agora já tá aprendendo. É, não, não é acostumado, né? É, agora já estão aprendendo. Ô, seu Vicente, o senhor tá colhendo com uma faca. É. Mas não era com isso aí que colhia, não, né? Mas como a gente não tem cachorro, a gente caça com o gato, né? Como é que chamava o cachorro antigamente? Ah, de primeiro. Eu ainda vou mandar fazer pra mim um ganchinho de cortar arroz. Ganchinho de cortar arroz. Aquele ganchinho que é... meio arredondado, né? Primeiro ponha, fazia um gancho de goiabeira. Aham. E furava e enfiava a faca, assim, ó. Ah. Que pouca gente que tinha esse ganchinho, mas vou mandar fazer um ganchinho pra mim daqui lá. Se eu plantar de novo agora no fim do ano, se eu plantar de novo eu vou mandar levar um pedaço de mole caminhão no ferreiro e vou mandar fazer um mandar ganchinho. Mandar fazer. Que daquele lá é bom que ele é enroladinho já. Ele já pega no jeito, né? Já puxa, né? É. Eu vi o senhor montando ali um estaleiro. Vai secar o arroz ali ainda não? Não, aquilo ali a gente chama de tarimba. Você chama de tarimba? É. Vou bater o arroz com a mão. Ah, você vai bater com a mão hoje? É. Ah, quando a gente vai bater com o cavalo, a gente corta isso aqui só. Aham. Uhum. Só tira mais o cacho só. Ah, mas então como vai ter que segurar na mão, né? Aí você corta mais grande. Corta mais grande, é. Que bater. E isso aí não tem como errar, né? É quando ele chega nesse ponto, nessa corzinha, aí, ele tá bom, né? Tá granadinho e vai dar bem arroz capãozinho aqui. É? Arroz pra... Que legal. O seu ursinho lá do seu Jardim, plantou mais ou menos uns 2 litros de arroz e colheu uns 60 litros de arroz. Plantou 2 para colher 60? É. Agora isso aqui tem 1 litro, mas eu acho que sabe usar dar com um saco de arroz. Nossa. Mas é uma gostosura. E aí, o senhor bate ele ali, depois o senhor leva pro pilão para descascar? Aí tem que secar no sol ainda. Ah, tem que secar. Tem que secar no sol. Dá ponto nele até você esfregar ele num pedacinho de pau, no chão, que seja. Uhum. Sem cascar, tô sem quebrar. Certo. Daí tá no ponto. Ô, seu Vicente, como é que faz para sair arroz integral e arroz branco? Como que é isso? Arroz integral, não sei nem o que é isso, cara. O senhor não sabe o que é? Não sei nem o que é. Então, ele tem uma casquinha... Mas o arroz integral, eu acho que ele fica... Que a maioria do arroz tem a casquinha vermelha embaixo, né? É. Então, se você socar no pilão e limpar ele, tem que... Para ele limpar, ficar bem limpinho mesmo, você tem que botar a palha de milho. Quando tá quase tudo socado, você bota a palha de milho. Para arrancar? Para socar no meio, daí a palha de milho tira toda a sujeira dele, limpa tudo dele, né? Entendi. É como se fosse limpar um vazio com um bombril, né? Limpa é, tudo. O bombril, né? É. O arroz, ele começou a quebrar o talo assim, ele já tá passando o ponto de colher. Ele tá em pé, tudo bem, mas ele começou a quebrar começou o talo. Começou a virar madeira o talo? Começou a quebrar o talo dele. Aham, uhum. Já tá perdendo. É, que a gente diz que ele começou a joiar, né? Que ele começa a quebrar. Ah, começa a joiar. Daí a gente já tem, já tá passando o ponto. Porque se ele começa a joiar, já começa a cair no chão, né? Os grãozinhos, é isso? Tá ruim você colher ele, porque ele já tá caído no chão. É. Então aqui vai nascer arroz, né? No chão. Eu acho que vai. Vai. O passarinho tá comendo aí quando casca de arroz tá no baixo já. Já tem casca no chão aí, né? Já tá comendo. Não foi o tempo que eu colhi arroz, mas era criança ainda. Hoje tô colhendo de novo, mas hoje eu colhi arroz faz o quê? Uns 50 anos atrás que eu colhi arroz. Faz 50 anos? Faz uns 50 anos atrás já. Nossa, mas quantos anos você tá, seu Vicente? 66 anos. 66? É. Então a última vez foi com 16 anos. Ah, é. Eu acho que eu tava mais ou menos nisso aí. 50 anos atrás, quando eu colhi arroz. Mas aí o pedaço que o senhor colheu era bem maior que esse aqui, né? Aí era bastante, o pai plantava bastante. Todo mundo plantava bastante. Mas é que ninguém planta nada. Hoje ninguém planta mais. Porque comprar é mais fácil, né? Pois é. Comprar é mais fácil. Mas eu que gosto de fazer planta,
Eu gosto de plantar de tudo um pouco. Se eu tivesse um lugar para implantar, ainda tem que achar um lugar para implantar. Que tenha mais largueza. Tem mais espaço para implantar mais coisa que eu quero plantar. E aqui não tem espaço, que já era pouco. Ainda onde atira, ainda fica um pedaço. Como é que o senhor chama essa florzinha cor de... Bom, isso lilás? Aqui, isso. É esse, esse pozinho. Eu chamo de feijão brabo. Feijão brabo. Esse aí que atrapalha, né? Porque ele puxa o cachinho. Então, acho que é outro tipo de passarinho aí que tá cortando o cacho e levando. Ah, ele corta o cacho inteiro. Tá cortando e levando aí, você vê. Será que é maritaca? Maritaca é louca pra comer. Pode ser maritaca, viu? Que agora ela ataca mesmo. Maritaca ataca. É. Que aí tá cortado os cachos aí. É mesmo, tem uns que já tá cortado, viu? Tá cortado aí. Aí. É. Aqui mesmo tem um cacho de arroz, só o resto já levar para comer algum, não sei, mas levar. Mas não tá por tudo não, né? Não. Elas não gostaram muito então. É, a gente não sabe que é bom essa coisa aqui ainda, né? Eu acho que eles preferem o milho, viu? Elas preferem o milho. É. O milho rende mais, né? É. A porcada, este ano não vieram. Não vieram? Eles vieram aqui, o milho meu, o capãozinho de milho meu ali, tava começando a emborrachar. Zandai aqui caiu comer quase tudo o inhamim que eu tinha plantado aqui. Mas foram embora, nunca mais? Não, eles passaram 3 semanas e voltaram. Ah, é? Andaram pro meio aqui, fuçaram as batatas doces pro meio aqui, comeram um pouco, andaram pro meio de mandioca ali, quebraram os pés de mandioca ali. E daí, aí passaram 3 semanas para voltar, aí a rocinha já tava granado, aí eles comeram quase tudo. E lá em cima, a roça dos rapazes lá em cima, às vezes, eles vieram num dia, no dia que eles já cortaram da roça e não cortaram mais. Ele bateu um vai ali, aquele ninho ali, depois está comendo, já não estão. Não comeram, né? Não. Não cortaram mais. Mas o senhor sabe que tem muita gente que está agora fazendo aquelas armadilhas, sabe? Ah, mas é certo que tem que fazer isso mesmo, cara. Então, muito, ainda tem ninho, porco, tá tudo abando, o bicho tá estragando, tudo não deixa. Então eles fazem uma ceva, depois prende. A gente não consegue fazer planta, louco. É. Todo mundo tá desanimando de fazer planta por causa do bicho tá comendo tudo. Ô seu Vicente, falar de fazer planta nesses tempos agora do coronavírus, o senhor não parou, né? Eu não. E aqui o pessoal em São Francisco da Roça não precisa parar, né? Eu não parei nada não. Se parar eu morro de fome, louco. Pois é. Se eu parar eu morro de fome. Eu tenho que me dar. Esse tempo aí eu rocei tudo para do homem ali. E já vou de manhã em diante se decorar e trabalhar amanhã e já vou roçar outro pastinho dali. Terminando ali eu vou passar nesse de baixo aqui. Mas hoje o senhor termina de bater esse arroz aqui? Eu preciso terminar hoje, se eu não terminar hoje, amanhã eu vou terminar, certo? E o que o senhor está achando dessa pandemia? Por que acontece umas coisas dessas, o senhor acha? Ah, essa coisa eu acho que falar no vídeo até não vale muita pena, né? Depende, mas... o senhor pode falar, se eu achar que não presta, eu tiro. Eu, pra mim, na minha opinião, eu acho que isso aí é uma palhaçada só, minha opinião. Aham. Eu acho que é só uma palhaçada. Mas que jeito que é? Assim, o modo de dizer, pra mim não existe nada disso aí. Uhum. Pra mim não existe, não. Mas e as pessoas morrendo? Ah, a pessoa morrendo, morte, qualquer coisa, fala que é isso aí pra provar que sei, estão sei. Falando a verdade. Uhum. Mas ninguém prova nada. Uhum. Porque eu, aquela, uma das turmas fábricas de caixão lá, funelar, por exemplo, tem tanto caixão dessa maneira pra quando tem gente que morre. Não, tem lugar que eles estão colocando é possível, né? Caixão de papelão. Ah, não é possível. Pra mim isso aí é uma política só. É? É, uma política só. Tomara que o senhor esteja certo, viu? É, eu acredito que eu tenho certo. Pra mim é uma política. Uhum. Pra mim não tem nada verdadeiro nisso aí, não. O senhor não conheceu nenhuma pessoa que morreu aqui ainda não, né? Que ficou doente. Aqui, eu ouvi dizer que ali em Santa Bárbara tinha um que estava... Tava doente. Pegou o vírus, que é o Zé. Uhum. Esqueci o nome dele. Mas é uma pessoa só. É. Porque o patrão dele é argentino, né? Daí eu vi falar que o patrão dele demorou pra vir, daí ele tava com saudade do patrão. O patrão chegou e foi abraçar o patrão. Aham.
Mas pra mim isso aí é uma palhaçada. O senhor não acredita muito, não? Não acredito nada. Ó, ruim pra embater assim na tarimba, é bom se a gente deixar ele de um dia pro outro. É, deixar uns 2 dias pelo menos, montado e abafado com plástico. Abafado? É, que daí você vai bater, ele tá molinho pra cair, né? Ah, eu pensei que era o contrário, ele não. Tinha que secar. Não é, não. Do jeito que ele tá aqui, ele é meio duro, você bate ali, é meio duro pra sair, né? Se ele tiver abafado... É melhor. Aí ele fica molinho pra sair. Aí você bate devagarinho, ele já sai. Ele já mas o senhor podia fazer isso, né? Daí o senhor ia roçar depois do tempo que sobrasse. Mas eu não vou fazer porque... Você quer terminar um serviço para começar outro, né? Eu vou fazer isso aqui mesmo. Hoje e amanhã eu faço outro. Isso é se decorar e trabalhar, né? Que eu acho que estou trabalhando demais já. Decoragem? Por quê? Já estou trabalhando demais, por quê? Eu só trabalho bastante assim do jeito que eu trabalho, porque eu não aguento ficar quieto em casa. É? Não aguento ficar quieto. Mas dizer que eu preciso trabalhar tanto assim, não preciso não. Podia trabalhar menos e dava... Não, podia trabalhar menos. Não preciso trabalhar tanto assim. Ô, seu Vicente, a saúde, como vai? Saúde minha, eu acho que eu tenho saúde pra ir pra... Pela turma da praça inteira, viu, que sabendo a coisa. Pela turma da praça inteira? É. Não tá tomando nenhum remédio pra nada? Não. Opa! Deus ajude que continue com essa saúde. Eu acordo cedo, 4 horas. 4 horas você acorda? 4 horas, já estou acordado, 5 horas, 5 e meia, já levanto. Bebo meu cafezinho também, não é bastante, uma canequinha de café. Se tiver um... Tem queijo direto lá na minha geladeira, bastante queijo direto. Não é todo dia que eu como queijo, eu como um café com farinha, um virado de banana. E como uma banana com farinha. Você trouxe comida hoje? Eu trouxe. Aquela comidinha fria, o café frio e doce, né? Comida fria. Que nem da outra vez. É, tudo frio, meu negócio. Nem em casa eu não gosto de comida quente, velho. É, você falou da outra vez. Eu levanto cedo, eu ponho meia caneca de café frio. E daí ponho um pouquinho de café quente em cima da garrafa. Pra molhar um pouquinho, mas não gosto de café quente, não. Quando beber café quente, eu não tava fazendo muito frio. Não me deu, não. Se todo mundo tiver saúde que nem eu tenho, é que fechar a farmácia, né? Se todo mundo tiver saúde igual o senhor, fechar a farmácia? Tem que fechar a farmácia. O farmacêutico não ia conseguir sobreviver, não. E de vez em quando aparece alguma dorzinha no joelho, que roça passa e trabalha no meio do mato, às vezes dá aquela escorregada lá e a perna fica pra trás, mas dá aquela dor no joelho. E começa a beber, eu já bebo, eu tenho comida na minha bolsa ali. O que é? Ali. Tem um comprimido ali. Começa a doer, eu já bebo comprimido ali, uns 10 minutos, já acabou a dor e pronto, o remédio também fica guardado lá. Mas e aquele, o senhor já ouviu falar daquela pata de maçã de elefante? Saco de Adão? Não, saco de Adão não me fala. Não? Não. Eu vou dar um pro senhor um pouquinho, eu tenho um remédio em casa que passa com álcool. Eu tinha um negócio no ombro que tava 1 ano. Tem que levar num vidro, né? É, ou no plástico, né? Não, mas aí senhor, quando o senhor chegar em casa, o senhor... Já leva já é a pastilha. A pastilha é mais leve. É, já leva na bolsa. Mas já... agora eu vou fazer o advogado do diabo. Onde o senhor comprou a pastilha? Não. Isso aí. Tem lá em casa direto, em casa faticando. É, não é o senhor que vai na farmácia, não, é ela, né? É. É bom, é a gente que vai, né? Mas ela que sabe o remédio que é, né? Ah, você nem sabe que remédio é? Não, eu não sei nada. Eu mando só mandar eu beber veneno, eu bebo, falar, o veneno é bom pra sarar, eu bebo. O senhor confia tanto assim na esposa? Porque ela que sabe o remédio que é bom e eu não sei. O senhor confia tanto assim nela? Confio, pior é confio, cara. A mente não confia, manda tudo. Quantos anos vocês estão juntos? Eu casei em 81. 81, então 81. Tá... Tá indo pra tá 39 com... anos? É, 39 anos, isso mesmo. Vou em junho fazer 39 anos já. Já deu pra conhecer bem, né? É, e você vê, eu casei, ela tinha 13 anos. Ela tinha 13 anos, 13 né? Anos. Bem dizer, o senhor casou pra cuidar dela, eu né? Eu casei pra acabar de criar ela. Pra acabar de criar. É,
Quando ela ganhou o Renato mesmo, ela tinha 14 anos. Ia fazer 15 anos ainda. Ganhou a Fabíola, ela estava com 15 anos para 16 anos. Então, criança, agora é só criar os netos mais pequenos, que os mais grandes também já estavam tá praticamente criados, né? O Zé Eduardo está lá para Santa Bárbara, para cada namorado dele lá, né? O Pedro está trabalhando no mercado Marfari de novo outra vez. E é o braço direito do homem. Levanta 6 horas da manhã para ir para a roça. Mas vocês não pararam, então a família sua ninguém parou? Não, paramos nada, é capaz mesmo parar, nem mó de fora, louco. É. Se pudesse o brechó tá funcionando, ainda tinha um graninho no brechó. Ainda tinha brechó. Mas o brechó também, muito pouca gente que vai lá, né, por causa dessa brincadeira aí. É. Então vende muito pouca coisa, né. Mas tá tendo iniciativa na cidade, né, tem gente que tá recolhendo comida. É, tem lá... Na padaria do Bruno, é, né? É, ali eu acho que a dona Marina, ali mesmo, acho que deixa ali fora pra tu me pegar. A Marina é da Truta, né? É, restaurante ali. Mas que bom que vocês não precisaram parar, né, seu Vicente? Não pode parar, mas é só aposentado, mas não tem jeito de parar, né? É. Não tem jeito de parar, se parar, tem que ganhar um trocadinho, pelo menos 3 dias, 4 dias por semana, tem que trabalhar assim. Senão não vai, não. O senhor planeja trabalhar até que idade? Ai, enquanto eu estiver aguentando trabalhar, mas não vai. Vai fazer 85 anos agora. Vai fazer 85, agora é. Acho que... É setembro, acho que é. É setembro, 75 anos. 85? É, 85. E tá firme, né? Tá firme. O Tarcísio tem 77. Tá mais ruim que o Baixão vai. É, verdade, é. O Tarcísio tem 77. Não é a idade, então, que não, voga, não, né? Não, é a idade, cara. É a natureza da pessoa, eu acho, cara. E a vontade. É. Porque você vê o seu Luiz Gaciano, ele tem 97. Gente do céu. 97. E o homem anda de moto ainda. Tá andando ainda. Com o porretinho dele ali, mas tá andando. 97 anos, é mole. Mas tem bastante gente velhinha aqui na praça aqui. Eu nem conheço todos os velhos, mas os mais velhos já estão parados na casa, né? Os outros estão cuidando, eles não estão saindo mais, né? Porque chega a ponto que a pessoa não aguenta sair mais e andar também, né? É, sair é ruim, né? Mas, seu Vicente, eu vou parar de perguntar para o senhor, senão eu vou atrasar o seu serviço. Mas enquanto eu estiver aguentando, eu estou indo. Se não aguentar mais, fazer o quê, né? Se eu chegar até lá onde eu não aguentar mais, eu acho meio impossível isso, né? Pode acontecer, né? Pode, né? Todo mundo para, por que eu não posso parar? Eu paro também, né? Ué, Deus não parou também? É. No sétimo dia ele parou, né? Uhum. Descansou. Aí a gente descansa também e depois vai para outra casa. É. O senhor reza, seu Vicente? Eu rezo. Todo dia? Todo dia. Todo dia. E minha rezinha, minha oração para mim dormir, na hora que eu vou dormir. E para me levantar também, eu não levanto sem fazer a minha oração. Isso desde criança. Também não lavo a carne de manhã sem tomar água primeiro. Ah, é? E não vou dormir sem beber um gole d'água também. Quando eu deito para dormir, eu tenho que beber um gole d'água. A última coisa que eu bebo para dormir é um gole de água. Mas se o senhor não tiver com sede, com a barriga nem cheia? Nem que eu não tenho sede, aquilo ali é a minha tradição. Eu faço isso todo dia, nem quando eu bebo um golinho só, não bebo ação, um gole. Mas isso é todo dia, eu vou deitar, primeiro, a última coisa que eu bebo é um é gole água. De água. Mas é o quê? Dois dedos? É, e para me levantar de manhã cedo também, que eu vou no banheiro lavar a cara, eu já bebo um tanto de água, depois lavar a cara. Tá certo. Isso eu já faço desde criança. Ô, seu Vicente, dá pra eu ajudar o senhor aí, não? Ah, se quiser ajudar, pode ajudar. Como você que eu faço? Ah, ir lá em cima e achar uma faca lá, que eu não tenho mais faca. Mas e se eu for levando o arroz lá pra cima? Pode levar também, se quiser, montando. Que jeito que eu amontoo ele lá? É, naquele plástico que tá no chão, é, ou não? Deixa eu levar um pacote aí. Aí o senhor já me ensina como que é. Aí eu ajudo o senhor. Você pega um pacotinho desse arroz aqui, você sente peso o pacotinho. Sente peso? O feijãozinho que eu plantei aqui, um pouquinho mais de meio quilo, feijão, só no meio de mandioca, deu 40 quilos, feijão limpinho. Que beleza, hein? É. Ah, isso aí que eu ia fazer mesmo.
Desse jeitinho mesmo. Eu tô aqui, eu acho que daí fica fácil de pegar aqui e bater. Ah, você vai bater ali depois no bambu, né? É. Então tá. Isso aqui a gente chama de tarimba. Isso é a tarimba? É que eu fiz sábado essa coisa aqui, improvisei essa coisa aqui. Bastante, vai ter que pegar só uma mesa lá em cima lá pra trazer, que eu não vou pegar nada, não. Improvisa a coisa, né? Essa coisa tem que cair essa coisa aí, tá? Isso aí tem que colocar para não espalhar para arroz. Pra não voar forte. Não esqueci, voa, né? Eu esqueci de amarrar. Eu acho que isso caiu. Eu amarro pro senhor depois, vai lá. Deixa que eu faço aí. E aqui com um jeito, essa cana aqui é daquela cana preta. Essa aí é da preta? É. E essa torceira de cana aqui tava lá, naquele pedaço limpo lá. Aí eu pus alto o pedaço para implantar abóbora ali. Transferiu para cá. Ranquei a torceira e plantei aqui. Mandioca, maneira, a mandioca tá com, plantei em setembro, tá com 6 meses agora. Ô, seu Vicente, já tá tendo mandioca pra comer aí, não? Não tem, tá um pouquinho. Porque eu queria comprar uma mandioca sua, mas não tá boa ainda, né? Tá muito fininho lá no Machado, tem, não sei se tá cozinhando lá, tá um mandioca lá, tá indo pra 3 anos mandioca lá, ué. Aquele? É, aquele mandioca. Tá indo pra 3 anos agora, novembro, fazer 3 anos. Quando o senhor colher lá, me avisa que eu quero. E se o tempo continuar bom assim, eu vou lá. Vou ver se eu consigo ir no fim da semana lá e trazer um pouco de mandioca e fazer uma farinha. Mas se o senhor quiser, a gente vai de carro lá. Eu levo o senhor. Quer trazer um pouco, fazer um pouco de farinha. A última vez que eu fui, acho que foi uns 6 meses já. Você vai fazer farinha na sua casa ali? É. Ah, e aí a gente podia ver, acompanhar o processo. Se eu tivesse tempo para fazer, eu ia fazer bastante. Eu fazia uma prensa aqui no barranco ali para trás do paiol ali, ó. Ah. Sabe como é que é a prensa? Eu sei como que é. Faz uma forquilha, enfia e bota as pedras em cima, né? Um buraco no barranco ali. Eu já vi fazendo. Né? Aí eu ia fazer bastante, né? Uhum. Mas o tempo não ajuda. Ontem tava quase chovendo, né? Parecia que ia chover, né? Tomara que não chove. Me colhei, ah, chover também, depois eu fiquei quieto, depois já. Mas deu sol. Mas eu pensei que ia chover mesmo, seu Vicente. É, tava libinosa a serra, eu tava terminando o pedaço de pasto ali. E tá na serra, tava chovendo. Tá serenando um pouquinho ali e vai chover, mas tomara que não chova. Pior que um puxinho de chuva, outro não. O Tarcísio plantou feijão. Agora ele quer chuva. É, ele plantou feijão. Só que ele não tava querendo chuva hoje, que ele ia buscar esterco lá na lavra hoje. Então deu certo. Então ele não queria chuva também hoje, né? Legal. Ele, mas chuva é bom, se plantou feijão é bom a chuva, mas eu puxei buscar esterco, não pode chover. Ô, seu Vicente, mas no meu carrinho no Celta dá pra trazer bastante mandioca? O meu carro não tem luxo não, pode sujar. Então, porque a última vez que eu fui lá, acho que foi uns 5 meses que eu fui lá já, se eu não me engano. Fiz lá, eu acho que foi um 10 litros de farinha. Mas tinha mandioca na grossura, assim, raiz, compridura, assim. Mas tem gente que fala que mandioca é velha, ela não fica boa. Fica, eu quero que fique. Não é boa pra cozinhar, porque ela não cozinha, né? Ah, pra cozinhar não, cozinhar, mas pra farinha dá. Pra cozinhar não cozinha, mas pra fazer farinha você não gosta de ralar aquela raiz dessa grossura, você não segura pra ralar, né? Mas você racha ela e rala no mesmo jeito, né? Mas você tem ralador elétrico, não? Não, na mão. É na mão? É, na ah, mão. Ah, então vai ser mais bonito ainda. Depois de ralar meio. É, vai ser bonito então. Mas quando o sol tá bem bom, a última vez que eu fiz o sol tava bom pra caramba. Aí seca logo. Comecei cedo lá, ralei a mandioca, botei, o Renato ajudou eu coxar no pano. Tem que ajudar, né? É, coxar no pano, põe aí num peneirão lá, não deu certo as peneiras tudo. Forrei a peneira com pano, botei isso na peneira, põe na casa ali. Não deu, ponhamos uma lata em cima do carrinho, ponhamos um pano e ponhamos ali. Aí foi questão das 3 horas, mas estava sequinha. Mas e o tipiti, você não usou? Eu não usei nada, para usar tem que fazer a prensa, né? Ah, tem que ter a prensa, é verdade. Você põe de tarde para você buscar outro dia, né? É. Fica a noite inteira, mas tá só põe nessa altura, assim que o dedo tá aqui, ó. Aham. Uhum. Seca tudo, a massa seca. Você pode rodar para estrada, chega lá no solto e não sortou da... Não sortou ainda o tipiti, né? Porque ele imprensa, né? Gruda, faz uma pasta. É. Aí é bom, porque a massa seca tudo. Aí é só você botar no sol que já tá seco, né? Mas coxar no pano, você não consegue coxar. Você coxou no pano e botou pra secar, em cima do telhado. É, mas quando o sol tá bem quente, é questão de umas 3 horas no sol ali, já a massa tá branquejando já. E se eu, depois você pega o polvilho que assenta no fundo? É. O polvilho você põe numa forma ali, é questão de 10 minutos, o polvilho tá tudo assentado. Você pode jogar água fora, o polvilho tá tudo grudado embaixo. Tudo grudado, né? Embaixo.
Eu misturo, né? E põe na massa, a hora que eu tô socando o pilão, boto no pilão e soco junto, né? Tá Que dá o certo. polvilho que deixa a Para farinha render, boa, né? né? Quer dizer, render não, para deixar a A farinha mais farinha é boa, gostosa. porque você compra no mercado, a farinha não é boa, porque aquele aí não tem polvilho, né? É muita madeira, né? É, mesma coisa de pó de caroche, pra dizer a verdade, né? Pó de Você põe caroche. a pó de caroche no meio e não Ninguém aparecer, vai porque a saber, farinha é a né? mesma coisa. E eu gosto de fazer, a gente fazia na roça, quando eu era criança, a gente fazia bastante farinha, o pai fazia. Bastante farinha, enchia um tipitizão assim de farinha. Acabava um e já fazia outro, né? Tinha mandioca assim que dava umas 30, 40 braços em quadro, mandioca assim, cara. Nossa, mas vocês faziam de uma vez a Fazia farinha? de uma vez, tinha prensa, É. tinha prensa. Então ficava vários dias É, fazendo. mandiocar na beira de casa, mesmo ele assim, pegava a mandioca, já ralava e fazia farinha. De tarde botava na prensa ali, outro dia só torrava farinha. Só Legal. tirar cedo, ponha no sol ali e fazer a farinha. Hoje tá mais difícil, até o espaço pra gente tá Até o difícil, né? espaço, né? Verdade. Vai lá, vamos trabalhar, seu Vicente. Último. Acabou. Até que foi rápido, hein? Pensei que ia demorar mais. Não, quem tá parando, conversando, mas se fosse o cara É, aqui, senão já tinha. Tava batendo, nem né? ia meia hora pra fazer isso aqui. E aí, seu Vicente, vai bater agora? Mas é danado de bom, né, gente? Agora eu quero ver se eu bater isso aí. Eu vou beber uma água. Dar uma paradinha, né? Dar uma descansada. Tranquilo. Essa mandioca tá grossa assim, mas não tem mandioca que conhece ainda. Tá novo mandioca, plantei em setembro. Tá com 6 meses ainda. Bom, alguma coisa tem, né? Mas só que é muito Aí, fino, né? conhece aí a raiz. É muito fininha, né? O vento virou tudo, hein? Tem raiz, mas tá muito fino. Estragar a mandioca aqui. Eu plantei, ó. Dois cartuchos de semente de abóbora, que era para ser abóbora de aquela abóbora de árvore. Aqui, nesse É, esse terreno? pedacinho aqui. Fiz as covinhas, enchi de esterco. E não atiçou nada. Atiçou sim, porque eu cuia uma abóbora grande, mãe. Olha lá. Eu falei pro senhor que eu tava com fome, né? É, e com a Eu mostarda. vou comer mussarda lá. Quer comer feijão, mas já tem feijão. Esse feijão miúdo aí. Feijão de corda. Eu plantei ali no seu nardo, colhi também já. Já, esse aqui saiu. Eu plantei com uns 20 caroços de feijão, mas o feijão é muito velho demais. Não saiu Na, tudo. nasceu isso perto, ó. Demorou dar feijão, mas vai dar um cozinhadão de feijão. Dá pra me tirar um punhado de coisa pra me plantar. Que tem uma pessoa que já faz acho que mais de 2 anos que pediu Semente? semente de feijão. Ué, mas esse feijão aí não acha fácil? Pouca gente que planta, né? Mas esse aí não é o. É, eu conheço feijão, a turma fala feijão de corda, né? Esse aqui, o feijão fava também, aquele outro pé lá é feijão fava. Eu acho que isso aqui, ô seu Vicente, segura na sua mão aí, bota na sua mão. Eu acho que é. Eu acho que vende no mercado isso aí, viu? Já vi comprar no Mas Piratininga. é seco, né? É seco, é. Daí, tá tudo bichado já. Já tá bichado. Daí eu tenho que tirar aqui, já tem bainha aqui. Tem uma bainha amarela aqui já que tá seco. Pra me levar pro homem, cara. Dono do mercado, o compadre Marfaria. E lá tem o feijão fava, que também tá, a hora que tiver Semente. secando também, eu vou levar pra ele. Esse dia eu fui lá em casa, lá um tanto de mudo, tinha mudo de maracujá, daquele maracujá de suco. É. E o cipó dessa Artur sim, já que eu fiz lá. Fiz um punhado de muda, peguei lá no mato, lá no meio do pasto, lá em cima. Só dá para os outros? É, eu fiz lá em casa, aí não tinha onde eu plantar, peguei e dei pros outros. É,
Lá do óleo pardo, eu arranquei no meio do pasto lá um punhado de toquinho assim de pé de maracujá, daquele maracujazinho preto e daquele maracujá guaçu, igual um tomate que dá no mato também. Sei. Fiz um punhado de mula em casa também. Já cortei os toquinhos e plantei, tá tudo brotadinho ali. Só podia vender no dia que tem a feirinha na É, praça? também Vai tá. vender lá. É. E é tão fácil fazer, cara. Fazer Então, as mudas, eu o senhor corto os gosta? tocos, finco ali. Aqui um pé de pimenta, só que não tem pimenta. Esse aqui é cumbari, né? Aí eu gosto de muda. E eu planto ali, mas também é uma beleza. Planto, uma vez tá tudo murchinho ali, eu ponho água ali no dia, tá um chique já as mudinhas. Eu tô matinho azedo, manda como que é uma É, tem delícia. bastante muda aí, né? Esse aqui não é bom, ele não é muito azedo, ele é meio. Ele não é muito azedo? Não. Vamos beber água. Vamos beber água aqui. É, beber água. Precisa de combustível líquido. É. Toma um cafezinho também? Toma um cafezinho, assim meu cigarrinho, que é a minha sobrevivência, né? Sua sobrevivência? É a minha sobrevivência. Não diz que mata, mas nunca matou ninguém, não. O senhor bebe uma 10 por dia? Eu bebo mais ou menos 4 litros por dia. Então é mais ou Tem menos 5 isso. litros. 4 litros d'água eu bebo por dia. Agora, se tiver o dia mais frio, bebe menos, né? É, o dia mais frio eu bebo menos. Mas mesmo assim, uns 2 litros ainda bebo. Porque a água é. Você tem obrigação de beber água. Não é que você precisa, você tem obrigação de beber água. Você tem obrigação de beber pelo menos 1 litro d'água por dia. É obrigação seu. Beber 1 litro d'água por dia. A gente não faz, tu não faz. Eu já bebo bastante, já abasteço de uma vez, não bebo 1 litro só. Não bebo 1 litro, já bebo uns 3, 4 de uma vez, já não bebo só um. Mas a obrigação é beber 1 litro d'água por dia. Quer cafezinho? Não, hoje não, obrigado. Não quer, né? Eu não quero porque é doce, seu Vicente. Ué, mas. Não tá apetecendo um negócio Põe doce. limão, ué. Não, põe limão. Ali tem a Não, laranjinha. não, não. Tem a laranjinha mexeriquinha ali. Obrigado, não quero não. Depois até vou apanhar um pouco pra chupar também. Eu já comi uma folha de mostarda, já deu Então bom. pega umas canas aqui, leva lá, passa nos engenhos, né? Já é alguma coisa aí, umas caninhas boas, Não, eu umas vou chegar em verdinhas. casa, vou fazer uma salada e comer com arroz lá e ovo. Esse aí vai ser meu almoço. Até o ovo tá muito caro, né? Deveria subir o ovo da turma agora também. É? E tava 10, 11 conto na rua, agora já tá 14. O ovo caipira, né? É, esse ovo que eu tô vendo na rua, ovo branco aí. Ah, o branco? É. Não, não. O mercado lá, Antoninho, tava 17 Que e isso? pouco no mar A para aí tava. dúzia? É. Não, a Então. dúzia não, a caixa de 30, né? Ah, tá. A caixinha com 30. Mas há pouco tempo tava 11. Agora que eu quero ver como é que bate esse feijão. Feijão não, arroz, né? Seu tião já fez muito isso? Já bateu muito Fiz arroz? demais aqui, fui É. naquele criado que eu sei. Mas é do mesmo jeito que batia? Esse jeitinho assim? Olha, a nossa casa era astona assim, É. e o suaio, o carro de boi entrava debaixo. Então nós fazíamos no suaio, fizemos um sapão assim, tu ia bater na mesa e o arroz ia. Ia batendo e É. Ia vai caindo caindo ali. dentro do carro de boi? Dentro do carro de boi, Numa o caixa. carro ficava debaixo. Mas o que botava? Uma lona, uma caixa? Como que é? Vinha uma lona ali para. Uma lona. É. Legal. Ô, seu Vicente, vou perguntar uma coisa pro senhor. Essa palha que sobra do arroz, o senhor já viu usar para alguma coisa? Eu não vi usar ainda, mas se a gente inventar alguma coisa, dá pra fazer. Você sabe que o japonês usava para cobrir casa igual sapê? Dá pra cobrir. Ah, agora sapê. Ela não segura que nem o sapé, né? É, mas Dá acho que pra tem que usar. botar uma camada mais grossa, né? Vamos ver, acho que vai ter muita gente que é descendente de japonês que vai explicar para nós.
Quanto tempo não faço isso mais? São 50 anos atrás. 50 anos atrás, né, Tete? E eu também. Eu faço assim, 60, 70 anos por aí. Você não tá com saudade de bater um arroz, não, seu tio? Ah, tô com saudade, assim. É, dá, né? Lembrar os tempos, né? Lá em Minas, né? Lá em Minas, em Minas. O senhor veio pra cá com que idade, seu tinha? Ah, eu vim pra cá, já tinha casado, tava com 21 anos. 21 anos? Pra cá, é. Eu não lembro se o senhor falou, por que o senhor veio pra cá? Porque era terra mais barata? O que que era? Não, eu vim pra mãe arrumar emprego, né? É? São José. Mas quem... Ah, lá na cidade mesmo? Na cidade mesmo. Aí trabalhei um ano lá, aí eu entrei na prefeitura, e depois eles mandaram vir pra cá. Ah, que sorte que eles mandaram pra cá, hein? Pra cá, é. Senão o senhor tinha ficado lá em São José. Tinha ficado lá. E apresentar de cá pra lá. Eu gosto da roça também. Ah, isso aqui, ô seu Tião, pra mim, isso aqui é as coisas mais importantes da vida. É. O seu Vicente tá fazendo a comida, né, que nós comemos. Pois é. Não é? Ele tá preparando a comida. Preparando a comida. Ô seu Vicente, dá pra quantos dias esse arroz aí, lá na casa sua? Esse arroz aqui dá pra mim, pelo menos, acho que depende da quantidade, der um saco de arroz, dá pra mim comer com o ano inteiro. O quê? Nada. Aí, que beleza, né? Só isso aqui de arroz? Ah, se der, né? Não vai dar, né? Porque pouquinho, um litro de arroz que eu plantei, não é mais aqui. Ué, mas na sua casa tem quantas pessoas pra comer? Ah, em casa lá é praticamente todo mundo. Então? E tem... Umas 8 pessoas? A criançada, o Renato, eles mesmo, lá a maioria do tempo tá comendo lá dentro de casa. A maioria do tempo. Então? É bastante em casa. Então rende bem. É sempre passado, tá voltando. É isso aí. É o tempo passado que tá voltando. Gostei dessa frase, hein? O tempo vira realidade de novo.